Você está ouvindo o devocional Alegria Inabalável, de John Piper, disponibilizado pelo Ministério Fiel e Desiring God. 7 de janeiro. Graça negada e dada. Através de muitas tribulações, nos importa entrar no reino de Deus. Atos 14, 22. A necessidade de força interior não surge apenas devido ao esgotamento do estresse cotidiano, mas das aflições e dos sofrimentos que ocorrem de tempos em tempos. E eles ocorrem. O sofrimento é inevitavelmente adicionado ao cansaço do coração no caminho para o céu. Quando ele ocorre, o coração pode vacilar, e o caminho estreito que leva à vida pode parecer impossivelmente difícil. É difícil bastante ter o caminho estreito e alguns montes íngremes que testam a potência do velho Kalambeque ao limite. Mas o que faremos quando o carro quebrar? Paulo orou 3 vezes com essa pergunta por causa de alguma aflição em sua vida. Suplicou alívio do seu espinho na carne. Porém, a graça de Deus não veio na forma que ele pediu. A graça veio de outro modo. Cristo respondeu: "A minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza." 2 Coríntios 12:9. Aqui vemos a graça dada sob a forma do poder sustentador de Cristo na aflição não removida. Uma graça dada, nós poderíamos dizer, dentro do círculo de outra graça negada. E Paulo respondeu com fé na suficiência desta graça futura: "Por isso, me gloriarei cada vez mais de minhas fraquezas, para que repouse sobre mim o poder de Cristo." Deus muitas vezes nos abençoa com uma graça dada no círculo da graça negada. Por exemplo, em um dia terrivelmente quente em julho, a bomba de água de nosso carro parou de funcionar. E a 20 quilômetros de qualquer cidade estávamos parados na rodovia. Eu tinha orado naquela manhã para que o carro funcionasse bem e que chegássemos ao nosso destino com segurança. Agora o carro tinha quebrado. A graça da viagem sem problemas tinha sido negada. Ninguém parou enquanto estávamos perto de nosso carro. Então, meu filho Abraham, que tinha cerca de 11 anos na época, disse: "Papai, deveríamos orar." Então nos curvamos atrás do carro e pedimos a Deus por alguma graça futura, uma ajuda em tempo de necessidade. Quando olhamos para o alto, uma caminhonete havia parado. O motorista era um mecânico que trabalhava a cerca de 20 quilômetros de distância. Ele disse que estava disposto a ir buscar as peças, voltar e consertar o carro. Fomos à cidade e pude compartilhar o evangelho com ele. Estávamos novamente em nosso caminho cerca de 5 horas depois. Agora, a coisa notável sobre essa resposta à nossa oração é que ela veio dentro do círculo de uma oração negada. Nós pedimos uma viagem sem problemas. Deus nos deu problemas. Mas, no meio de uma graça negada, tivemos uma graça dada. Eu estou aprendendo a confiar na sabedoria de Deus, em dar a graça que é melhor para mim e para mecânicos incrédulos e para a fé observadora de meninos de 11 anos. Não devemos nos surpreender que Deus nos dê graças maravilhosas em meio ao sofrimento que pedimos que Ele nos livre. Ele sabe melhor como conceder a sua graça para o nosso bem e para a sua glória. Você ouviu o devocional Alegria Inabalável. Para outros recursos gratuitos, como pregações, e-books e artigos, visite www.ministeriofiel.com.br.